Só faltam 25. Seu colega está remobilizando. Tô indo. Casa caminho. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos. Atenção, tem gente da sua equipe fora da zona segura. Indo pra lá! Indo pra lá! Restam 10. Continue trabalhando. Gás se movendo. Belo trabalho.